Que é o primeiro lugar again. Isto vai ser bué close. Isto vai ser bué close. Oh, preciso mais uma. Não há nada. Eu acho que não há tempo. Oh, let's go! Free sight. Quase isso. Não é free, mas é basicamente free. Merda, dê-lhe um headshot só lhe tiro 22. What the fuck? Calma, Bia. Ixi. Quem vai ser por trás? Eu sei. One enemy remaining. Merda, não tenho heal. Precisava de dar revive. I'm fucked. Poison orb emitting. Last player standing. 80 na Sky. Estão a dar defuse. Oh, não morre, não quero estar a dar defuse. E agora dá as ulti. Preciso que alguém venha para dentro do meu ulti comigo, senão estou fodido. Enter Piper's ulti, please. Não, mas eu não queria ir lá. Epá, pois, eu não vou lá. Shorty da kill tree? Yeah. One enemy remaining. Boa. Ah, tá lempes, acho que eu. Yeah, tá lempes. Last player standing. Oh no, you won't. Deixa avançar só. One enemy remaining. Oh. Consegues pôr aí em cima nessa beirinha, sabes? Via? Ali no Uka. Aí nessa beirinha da janela do Uka, consegues pôr o robô? Eu não estou conseguindo ver! A Bia tá a trollar, a Bia. Ainda tenho a shorty que me fez aquilo há bocado. Ainda não morri, entretanto, acho. Este jogo também é tudo sobre o momentum. A res passou. Nice. A outra está a um tiro. Já viste onde é que está ela? Tenta furar a caixa. Nice. Boa dia. Onde é que está a gaja morta? Este planta, gajo planta, do Bulldog planta. Dá headshots também. Está portal, portal. Ok. A Viper acho que está. E eu deixo 112 no Cypher. Eles vão tentar subir a parede. Vai entrar no Paluca. Já o mataram. Inês! O Woman tá longo também, o Woman tá longo e já levou dois tiros da shorty. Também tá. Também tá lá. Ué? Esquerda, esquerda. Nice! Defenders win. Porquê que não, a minha merdinha não está a coisa lá? Tinha ali a oportunidade de matar a Sage e veio mover-me pelo lado. Para de te mexer, puta! Acabei de ver uma arma pelo caralho. Filho da puta! Estão todos ali. O Brim meteu um smoke e o outro tela transportou-se para lá.
Uou! Ih, caralho, gosto de 80. Uou! Aí atrás. Who's next? Ele apanhou o spike. Vai atrás dele. Sim, tá perto de ti. Ai, Miguel, ia ir atrás dele. Quer dizer, eu sei que ele está ao pé de mim, eu estava a ir atrás dele. 134 raids tubos. Fiz a minha Phantom, está a mim. Tantos smokes, nem se vê nada. Está a morrer para vocês, estão morrendo todos no site. Oh, quem é que fica com o Ace? Cento e trinta na rave, again! Estou a deixar-vos todos a sorte para matar a moça! Anda comigo, ela vai fazer aí. Não sei se vou. Bentos? É o Ace! Está bem aí também. Não é Estava blinded, que nojo! Piada esta pupi. Opa, que anda a descer. Ai não! Spike down B. Ai, não me acredito. Estava difícil, Inês. Nada? Sério, cara. Inês estava com um pouco lag. Só para plantar. Dei headshot no Yoro. 90 na 6. Está um atrás. Filho da puta. 90 na 6 está aí, Miguel. Miguel! A que é que está a curar? Calma, chill. Não vês que eu estou de Marshall? Nobody fucking cares! Grow up! Oh my god. Ele está aqui ao lado. Filha de uma merda. Plantem B. Tentem plantar. Para jogar a sério, para jogar a sério, onde é que está essa filha da puta? Não sei. Isto que é a gaja dos tubos. Boa. Caralho, a sério. E pronto, agora só restam os que estavam dentro do site. Ahá, é. Mas quem diria? E eu morta. Ok, não há. E cadê? Vai revive quando eu estou com uma spec. Aí, tem dois no ar, eu vou devolver. Bora. Ah não, pode essa sage. Sem na sage. A Fenda está no site. Mas não há raiz, what the hell? Sage? A Sage estava aí também. Tinha um macho. Holy shit, o flick! Merda, são os dois lá. Está um da esquerda, outro da direita. Ah, meu Deus. E eles o primo ainda estava aí. Yeah. Nice. Pô, de onde é que ele veio? Nice. O gajo nem te viu. É isso que ele estava dentro do site. Ah, puta acampada, man, atrás da porta do Mido. A Rei está à garagem, cuidado. Foda-se, ficou a sorte. Vou mandar seekers. Um headshot. 68. Ah, God. A Spike está aqui, fica a ver aí. Fica aqui. Foda-se. Oh, 112, está-se a curar. Não estão A, os gajos estão A. Foda-se, já estou. A Reis mandou uma merdinha B. Ai, mid. Eu levei duas. Carai. Sei, se chegaste a alta de quê? Ih, estão os dois lá. Dei 55 no KO. Eu também. Spike down, attacker spawn.
Miguel, só dar melhor. Não, não, eu estava a tentar posicionar bem a mira porque eu não queria que o gajo escapasse, queria dar o wall algum tempo. Aliás... Não, aparece. A Raze anda aí, Zé. Já está morto. Eu cortei de uma arma. Não deste fuse? Ainda ninguém o reativou. Ah! Para que é que eu faço sempre isto? Eu vou fingir que não vi isso. Lá. Estão a reativar o KO. No último segundo eles conseguiram reativar. Pois foi. Ai ai. Boa. Deu o clutch. Direita. Ele tinha o seu. Ateu. Ateu. Boa. Clutch. Não dá save, op. Bem miúdo! Let's go! O que é que eu acabei de dizer? 55 na IOT. Já depois de entrar. Ai, meu Deus! Ai, mãezinha! Ui, ui! Ele passou por ti, Inês! Olha ele. Para lá, Inês! Desta vez eu estou a ver por ti. São os teus. O teu par de olhos. 1, 2, 3, está quase. GG. Agora? Bem miúdo. Bem miúdo, foi eu que o matei! Bem miúdo! Não, eu quero a minha Elder! Não! Filha da puta! Deu-me dois nos pés, ainda por cima. Quero dar um tempo para Mrs. Dream. 34 na race. Estou aziado. Foda-se, está um bocado dentro. 10-0 na race. Preciso servir alguma coisa. Porquê que o Miguel está de gosto? Não, não serve. Miguel? Porque tu não lhe compraste? Exato. Ah, sorry. Agora peço desculpa. Dá-lhe. Rodrigo, eu precisava de uma smoke, mas não foste a tempo. E não apanhei o spike. Tanta merda. Apanha o spike aqui abaixo. Vocês de vida. Isso mesmo. O Rodrigo adormeceu. Não adormeci nada. Estava a coçar o mangalho. Não, não, palma. Estava a coçar a cabeça, na verdade. Vai, enquanto eu recarrego. Tem piolhos. Não, não tem piolhos. Estava a coçar a cabeça de baixo. Não. Oh, meu Deus. Vai plantar, Rodrigo. Tem... Dizias? Querem op? Tem duas ops e... Ah, é ótimo. Well, eu matei uma das ops. Ah, eu estava a dar o E, foda-se. 115 no Yor. 115 no Yor está dop. Servidor? Não faço a mesma ideia. Provavelmente não. Oh, não tem nada a ver, só se o Inês fez mudança de alguma não. coisa. Tenho spike, estão dois long. E dop, que é pior. À direita, easy. One enemy remaining. Easy. Boa. Easy, easy fluffs. Easy clap. Não vai, vai, os... Rodrigo, vai! Caca nele! Eu tenho ulti. Tenho de recarregar. Ah, espera, este é o nosso ulti. 40 nele. 40 nele. Não sei onde é que ele está. Short. Short não está, o gajo bazou. É. Porque ele chamou-te cagão. Nice. Ela deve vir por ali. Guess not. Estou olhando para o mapa, pá, tu consegues. Ah, Miguel. Eu não vais a faca, pois não. Oh, meu Deus. Eu vou meter isto no vídeo, vou meter.